Vou ter que secar minhas botas. Eloy, vamos conversar. Então, é agora. Tá pronta? Sim, eu acho. É bastante barulhento. Você nunca esteve tão perto antes. Acho que tudo fica maior de perto. Logo vai se tornar familiar. O seu lar. Eu não teria certeza. Procure pela grande matriarca Tirsa. Ela vai ajudá-la. Mais alguma pergunta? O que devo esperar quando eu entrar? Você vai encontrar pessoas celebrando e comendo. Nenhum vilarejo se... Dê um tempo. Vai aprender a gostar. Assim como eu. Quando fazia parte da tribo. Tem certeza de que vão me deixar entrar? Eu já falei, Eloy. Pela lei, as crianças exiladas podem correr na aprovação. E todas que passarem se tornam valentes e não são mais exiladas. Eu sei disso. Mas nem todos seguem a lei como você segue, Rost. Tenha fé, Eloy. A tribo vai honrar o seu direito. Mais alguma lição antes de eu entrar? Não. Você aprendeu as lições que a natureza tem a ensinar. Foi você que me ensinou, não a natureza. Porém, não sei se meu arco e lança vão ajudar muito lá dentro. É com o arco e lança que você vai conseguir... Estou pronta para isso. Te vejo em casa daqui uns dias. Você não vai me achar lá, Eloy. Aqui. Você deve ficar com a tribo. E eu sempre serei... Mas eu disse, isso já está resolvido. Eu vou te visitar em segredo. Eu que vou infringir a lei, não você. Esse apego comigo só vai te atrapalhar. É o meu desejo que você abrace a tribo. Eu nunca vivi isolada. Pelo seu bem. Preciso ir aonde você nunca vai... Não. Não é. Você me ensinou a rastrear... Não dessa vez. Dessa vez. Estarei usando isso quando achar você. Que a mãe de todos te abençoe, Eloy. E a você? Ah.
Vou ter que deixá-lo ir. Por enquanto. Primeiro a aprovação. Depois verei onde os rastros dele levam. Dê meia volta, exilada. Ou morra. Você decide. Saiam! Saiam! Valentes, afastem-se. Ela é bem-vinda aqui. O coração da mãe está aberto, criança. Vem. Juro, nem todos, Nora, são rudes como esses idiotas. Você é Tirsa? Quem mais eu seria? Agora venha. Há muito tempo que eu espero por este dia. É mesmo? Ah, sim. Mas no momento eu vou ter que partir. Tenho outros forasteiros para proteger esta noite. Você, o quê? Enviados de outra tribo, os Karja, vieram assistir à aprovação e como os Nora odeiam os Karja. Karja? É esse o meu problema. Falamos mais tarde. Nesse meio tempo, aproveite o festival. Ah, descendo ali pela direita, você vai encontrar alguém que mal se aguenta para te ver. Mas não conheço ninguém aqui. Tente dizer isso a ele. Nos falamos depois. Que a deusa te proteja. O que tá rolando? Um espetáculo é pra fazer você se sentir viva, não achando que seria melhor ter ido trabalhar. Eu quero dançar! Eu fiz alguma coisa errada? Eles fazem isso todo ano. Melhor que ano passado. Igual incêndio. Quente igual incêndio. Lembra do valente que ficou bêbado e dançou pelado em volta do fogo ano passado? Ei, Loi! Nossa, é você, não é?